Hey guys, essa é a aula de número 6. Nessa aula nós vamos desenvolver a explicação e resolução da atividade 6 do caderno do aluno, volume 2, do terceiro ano do ensino médio. Essa atividade diz o seguinte: determine o argumento do número complexo z igual a menos 3 menos 4i. Então, o que significa esse argumento? Na aula anterior, a gente viu o seguinte: a gente viu a forma trigonométrica ou polar de um número complexo. Então, a forma trigonométrica ou polar é essa forma aqui, que é dada por z igual a rho, entre parênteses, cosseno de θ mais seno de θ vezes i. O que seria o argumento? O argumento é justamente esse ângulo formado por esse segmento aqui, por esse vetor. Então, esse vetor aqui ele forma um ângulo no plano complexo que a gente chamou de θ. E isso daqui é o que a gente chama também de argumento. Então, quando ele pede para que a gente determine o argumento desse número complexo, ele quer que a gente determine, então, o ângulo θ que é formado. Então, vamos lá. Para que você possa entender isso melhor, vamos fazer aqui um plano complexo, bem simples, só para que você possa ter uma visão além do alcance. Então vamos lá. Então essa parte aqui é o real de z, certo? A parte real de z. E o eixo vertical é o imaginário de z, é a parte imaginária de z. Então o horizontal é a parte real de z e o vertical é a parte imaginária de z. O que que ele está querendo dizer? Então, menos 3. Então, eu vou colocar o menos 3 aqui. E o menos 4 aqui é a parte imaginária. Então, eu vou colocar o menos 4 mais ou menos aqui. Vamos fazer aqui um tracejado, mais ou menos, só para que a gente possa ter uma visão um pouco melhor. E vamos traçar aqui o segmento, que ele vem então daqui até aqui. Pronto. O que que ele quer? Ele quer o ângulo formado. Então, o ângulo θ é esse ângulo aqui, ó, que vem aqui. Então, já que ele quer esse ângulo aqui, a gente vai desenvolver da seguinte forma, então. Vamos lá. Isso aqui é o nosso ângulo θ. Então, vamos aqui, então. Para que a gente possa fazer isso, a gente vai precisar então saber quem é rho, esse comprimento aqui. Então vamos lá. Então o que é o seno de θ? Seno de θ é a imagem de z sobre rho. Quem é a imagem de z? É essa parte aqui, ó, é o menos 4. É esse trecho todo aqui, ó. Destacar aqui só para você poder ver esse trecho aqui, menos 4. Então, o seno de θ vai ser igual à imagem de z sobre rho, mas quem é rho? Eu não sei, eu tenho que calcular rho primeiro. Então, vamos calcular rho primeiro. Então, vamos lá. Eu sei então que rho ao quadrado é igual a menos 3 ao quadrado mais menos 4 ao quadrado. Então, isso daqui vai ser rho ao quadrado é igual 3 ao quadrado é 9, mais menos 4 ao quadrado é 16. Menos 4 vezes menos 4 é 16. 9 mais 16 vai ser 25. Então, ρ é igual a 25. Tiro a raiz aqui, certo? Então, vai ficar a raiz quadrada de ρ é ρ igual à raiz quadrada de 25. O nosso atalho, na verdade, o que está acontecendo? A gente usa o atalho dizendo, está como elevado ao quadrado, passa para lá como raiz quadrada. Na verdade, a gente está tirando a raiz dos dois lados. Então, quando eu tiro a raiz de rho ao quadrado, fica apenas rho. E quando eu tiro a raiz de 25, fica apenas 5. Mas, normalmente, a gente utiliza esse atalho que a gente chama de mnemônico só para que você possa memorizar. Então, está como quadrado aqui, passa para cá como raiz quadrada. Raiz quadrada de 25 é
5. Então, Rho igual a 5. Agora que a gente já sabe quem é Rho, a gente pode determinar o seno. O seno de θ, ele vai ser igual à imagem de Z, que a imagem de Z é o menos 4. Então, menos 4 sobre Rho. Quem equivale, quanto equivale Rho? Rho vale 5. Depois, eu vou ter o seguinte, eu vou ter que calcular o cosseno de θ. Quem é o cosseno de θ? Cosseno de θ é o real, a parte real de Z sobre Rho. Mas quem é a parte real de Z? Então vamos lá. Então, cosseno de θ é igual o real de Z quanto? É menos 3. Então é menos 3 sobre 5, que é Rho. Aí eu tenho o seguinte, ele me deu alguns valores de ângulos aqui, que é o ângulo de tangente, né? Então, para eu fazer a tangente de θ, eu vou separar aqui e vou escrever aqui do lado. Então, o que é a tangente? A tangente é o seno de θ. Então, a tangente de θ é o seno de θ sobre cosseno de θ. Então, eu posso escrever então a tangente de θ como sendo que quem é o seno de θ? Menos 4 sobre 5. Tudo isso dividido por cosseno de θ, que é menos 3 sobre 5. Perceba que eu tenho, ó, um 5 aqui em cima e um aqui embaixo. Então, eu posso cortar esse 5 com esse 5. Fica, então, assim. Tangente de θ é igual a menos 4 sobre menos 3. E quem é? É, menos 4 sobre menos 3, isso daqui é igual a 4 terços. Na verdade, eu teria que fazer o seguinte: ele me deu a tabela referente com a tangente, mas se ele tivesse dado uma tabela referente a seno e cosseno, eu teria que olhar o seguinte: quem é o ângulo que tem o cosseno de menos 3 sobre 5? E que tem o seno de menos 4 sobre 5. Isso daqui é terceiro quadrante. O que significa, então, que eu teria que encontrar esse ângulo aqui. Como ele deu a tangente, eu tenho, então, que dividir. Se eu dividir esse 4 por 3, isso vai ser aproximadamente igual, né? 1,3. Deixa eu tentar fazer aqui mais para baixo. Então, vou reescrever esse aqui, ó. Então, a tangente de θ é igual a 4 sobre 3, e se eu dividir isso, vai ser 1,333 infinitamente. Então, o ângulo que mais se aproxima desse de θ aqui é quem? Um ângulo de 53 graus. Então, a gente poderia dizer, então, que θ aqui é igual a 53 graus. Mas, como ele está no terceiro quadrante, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar então o 180 que está aqui e somar com esse 53, porque esse 53 graus ele está no primeiro quadrante. Então ficaria o seguinte: ficaria então aqui 180, então θ seria igual a 180 mais 53, então θ seria igual a 200 e 33 graus. 20 com 180 dá 200, sobrou 33, então 233 graus. Então, θ aqui, esse valor todo aqui dele seria de igual a 233 graus, certo? Então, por hoje a gente fica por aqui. Se você tiver alguma dúvida, você posta nos comentários. E fui!